everybody, bom dia. Hoje era dia de parque aquático, mas o dia amanheceu todo cagado. Daí resolvemos vir aqui no Intergarden Village. E agora vamos na Marshalls. E como eu sempre, se eu conseguir mostrar alguma coisa pra vocês, eu mostro. Ainda bem que a gente não foi no parque aquático, porque seriam $60 gastos à toa. Agora a gente vai lá na Best Buy, que eu vou devolver esse troço que eu comprei errado. E depois vamos almoçar. Infelizmente eu não consegui gravar pra vocês, porque estava muito cheio, muito bagunçado. E eu achei que ia estar mais tranquilo aqui, mas não, tá cheio de carros, ó, cheio de gente. O pessoal tá vindo comprar coisas provavelmente para o dia das mães, as madres. E agora nós vamos lá na Best Buy, eu vou devolver, se eu conseguir eu mostro um pouquinho lá pra vocês. E é isso. Na tarde tivemos comer no Pizza Hut, pedi uma pizza, já pedi um refrigerante. Eles não vão querer brincar com a pizza foi... A Coca-Cola foi $1. $1 a Coca. A pizza foi $4,29 e a mãe pediu um pretzel $2,69. Hello, saí rapidito da Pizza Hut pra ir ali na Best Buy. Antes eu tinha ido e não tinha câmera, e aí eu não sei o que aconteceu, que tinha câmera agora. E aí eu fui ali comprar e agora eu estou very, very happy. E agora eu não sei o que nós vamos fazer, acho que vamos pra casa. Mas aí eu mostro mais para vocês. Alô, bom dia. Já estou de câmera nova. Hoje é dia de Disney Springs. Hoje é dia das mães, dia do aniversário do meu irmão. Nós vamos no Disney Springs almoçar no Planet Hollywood. E à noite temos jantar no T-Rex. Aí eu vou mostrando durante o dia para vocês. Nós vamos passear lá pelo Disney Springs também. Conforme forem acontecendo as coisas, eu vou mostrando pra vocês. Já. O meu é esse hamburgão aqui com batata. O nome dele é Bacon Mac and Cheese, acho que foi $18,99. E pedi uma coca refil $3,99. E agora eu vou comer. A mamãe pegou um cheeseburger, vem com salada e batata, e ele é uma opção menor. E se eu não me engano foi $15,99. E Kids tem essa opção aqui, que é espaguete and meatballs, que é espaguete com almôndegas. Esse aí eu acho que é $9,99. Hello, saímos do Planet Hollywood. Eu pedi um shake de cotton candy, mas era muito grande. Até a garçonete falou. Geralmente o pessoal pede pra, só pra tirar foto. Até quando eu tava muito cheia, eu não ia conseguir tomar nada mesmo. Aí eu não quis pedir. Aí eu não pedi nada mesmo. Agora nós vamos dar uma olhada nas lojas. Tem aqui porque
a gente vai provavelmente ficar aqui até a noite. À noite temos... Foca, meu filho. À noite temos jantar no T-Rex. Aí, conforme for, eu vou mostrando pra vocês. Hello! Estamos em casa agora. Resolvemos voltar e esperar dar o horário pra irmos pro T-Rex, que senão ia ser muito tempo pra ficar lá. Recém são 7h11 e o nosso horário é só 9h30. A gente resolveu voltar pra casa, eu já dei uma geral aqui no quarto, meio que ficou bagunça, tirei um pouco de lixo. Olha, um monte de sacola que tem nas minhas compras. Eu estou esperando pra me organizar pra poder gravar vídeo de compras pra vocês. Daí eu quero levar tudo mais ou menos com preço. Quero salvar o preço, né, de cada coisa antes de tirar a etiqueta. E olha o tanto de calçado que tem aqui. Meu Deus. Observem. Isso é tudo calçado do ser humaninho aqui. Agora eu tô comendo um sorvetinho. Vou ligar pro meu amor que está no Brasil. Vou falar com ele. E depois vamos nos arrumar pra voltar pro Disney Springs e comer na T-Rex. Eu nem falei do Planet Hollywood, só mostrei o prato. E era muito, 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 muito bom. E a nossa garçonete também era super atenciosa. Ela até, meu irmão, hoje era aniversário do meu irmão, ela até cantou parabéns em português pra ele. E é bem legal o ambiente, muito, muito legal. É, toda hora passa clipe e tal, assim, no teto do Planet Hollywood. E acho que é isso. Vamos lá. Vou comer aqui. Vou ligar pro meu bem. Depois, a hora que a gente estiver indo lá pro Disney Springs, eu mostro pra vocês, tá bom? Sofrido com fries, refrigerante, esse prato aqui eu acho que é R$8,99, alguma coisa assim. Eu estava meio ruim, por isso não pedi comida normal. Daí eu pedi uma comida que é mais leve. E agora eu vou comer e ver se é bom. Привет, давай.